Meu amigo televidente, danke um dia mais para suportar a perspectiva de Mbosala. Gosto <laughs> tá de apreciar isso é, que você está escutando. Tá, tá, no canal 22. Com respaldo de Bosch Auto Parts and Repair Center, 585-4055. E também, Herman Sons Construction, 585-6300 na Barcadeira. O tema tá Crises de consenso para a verdade. Mas agregar para a verdade a seca. Tem uma escolhência mais comum, como mencionamos com acaba, que nós temos, entre verdade e o que é outra verdade. Verdade está sempre verdade. Ou tem verdade que a verdade tem hora e tem hora e não é verdade? <laughs> Por exemplo, se eu sabe Jesus está morto. Se estava a verdade, é de dois dias depois que ele foi crucificado. Passado. Agora, não é 2017, de, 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 de três e quatro dias depois que ele foi crucificado, Jesus está morto, não é verdade mais. Se ele ressuscitar. Então, vou dizer que está verdade.

Se é por exemplo, Eusebio morreu no ano de 340. Isso é verdade. Você vai dizer, mas como é que Eusebio tem papel no canal 22? Para sobra, esse é outro Eusebio. Eusebio já estava de igreja de muitos anos. Ele morreu. Mas isso aqui... está bem bacana com o Dubai, no ano de 2017. Vou pensar amanhã, vou pensar amanhã para discutir a notícia. Algo passato. Che mi dice, se che la verità è il contesto, è vero, è anche la verità, ma in maniera di usare il trick, di la verità, zona, mentira. E' lo che non si conosce in politica che si chiama damage control. Voi in che direzione vai? Não tem de onde um temporada de política. Ainda para pedir política, permitam-me fazer si referência. Então, em que em valor apliquei no né, assunto, na situação na, político. Damage control. A maioria é viada mentira. Bota cor em cor. Foi maneira etá. Bota brujé com outra cor. Em que de um outro bate. Pensa que está assim aqui, etá. Está assim aqui. Damage control. Está assim verdade mentira e está assim mentira verdade. Prática de mundo político. Pero eu realmente digo que tá verdade? Pilato enfrenta o dilema e Jesus diz assim aqui mas vem do mundo para dar testemunho de verdade. Tu resta quando de verdade, atende meu bos. Pilato diz assim, quando diz tá verdade.

Amita, amandah, mesey kaboso. Amitah. Esta, Diyos ta, sa number, ta indika, ka, ku ta. Esun kutta, ta. Ta existi din sumes. Iye sey ta verdad. Jesus sabi sa amitah kami na e verdad ibida. Verdad ta loke ta. Oro bota papya, bota lo que ta. Oro bota priminti, mong isa priminti loke ta.